saw before my head. Soldado inimigo a caminho. Rapaz, eu peguei, fala. Dá pra fazer o que com ele, Gabriel? Gabriel, tá arrumado dinheiro? Vai fazer o que? Mas tem que arrumar dinheiro com ele? Vou ver. Já foi. Faz. Já vai entrar com 10 mil, dona Fonte. Suca. Pronto, chega de pilotinho. Soldado inimigo a caminho. Eu vou com uma batalha. Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Vou com você. Inimigo chegando. Soldado inimigo a caminho. Com você. Ei, rapaz. Eu vou começar a tirar no cara e ele me mata. Fiquei fora. Peguei. Boa, tá aqui em cima. Isso aí, coisa aqui. Tem. Depois de colete aqui. Ó. Tá muito bugado isso aqui, cara. Na moral, cara. Pode clipar e botar no grupo lá, velho. Eu vou ter no vivo. Pode clipar, só. E tem um banco, papai. Tem um banco, velho.